muito legal. Eu só achei que faltou um pouquinho mais de interpretação do... Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do Chá, Bolachas, Eurovision. Hoje estou aqui com o Manuel. Vamos reagir a mais uma música do Eurovision 2024, então roda a vinheta! Recados de sempre, não deixem de se inscrever no canal, compartilhar nossos vídeos, isso ajuda o canal a crescer, é muito importante, isso deixa a gente feliz. E vamos reagir agora à canção da Lituânia, do Sylvester Belt, que a canção se chama Luktelk, né? Que é em lituano, né? 2 anos depois da última vez que a Lituânia mandou em lituano. E pronto para reagir à canção da Lituânia, Manuel? Prontíssimo, Alex. Vamos Então lá. vamos, 1, 2, 3, foi. Ok. É, tem uma vibe bem legal. Tuntos, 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 tuntos. Começa a baladona. Ele é interessante, mas poderia ser um pouco mais impactante para mim. Mas eu gosto dessa da batida eletrônica. É bem, esse é Também bom. gosto muito. Adorei esse palco. Muito bonito. Sim. Olha. E aí, o eletrônicozão de novo. Uma chuva de papel picado. Sim. Fine. Fine. Ah, agora indo às opiniões. Manoel, o que achou? Eu gostei da música, eu gostei dessa parte eletrônica de eu tava dançando aqui, já imaginando uma balada, alguma coisa assim. A música é muito boa, muito legal. Eu só achei que faltou um pouquinho mais de interpretação do Sylvester. Eu achei ele meio paradão, assim, pô, uma música bem dançante. E quando ele não tem uma presença de palco marcante, ele fica lá meio, quase meio que jogado, assim. Eu não curti muito isso. Mas a música é legal. Eu gostei muito do palco da Lituânia, achei muito bonito também, a iluminação, tudo. Não entendi a chuva de papel picado, não sei se foi. Essa apresentação foi tipo, ah, ganhou, então vai se apresentar de novo, entendeu? Não sei se foi isso, mas parece. Não entendi, acho que é a primeira vez que eu vejo assim uma apresentação com chuva de papel picado, não lembro outra, nem de outros anos Tem, assim. mas geralmente é sobre quando é a performance do vencedor, não da. É, só vai foi vencedor. Não lembro de ter outra apresentação, assim, com chuva de papel picado. Não lembro mesmo. Se Sim. tiver, bota aqui no comentário pra eu relembrar isso. É uma boa música pra Lituânia, eu acho bem divertida. É assim, uma música bem animada. Ele canta bem, ele entretém bem o palco. Problema de que eu particularmente achei ele um pouco sem carisma. Ele, como você mesmo tinha falado,
Assim, ele dança um pouco, assim, parece que é como se ele estivesse andando meio jogado, um assim, lá, meio tipo, pra cá, ah, falta um pouco de carisma, pra sendo honesto. Isso que acaba diminuindo um pouco, não acabo não gostando muito de ver essa performance, mas é uma música bem interessante da Lituânia. Recentemente a Lituânia agora está subindo nas apostas, então show pra eles, porque sempre vou apoiar países que nunca venceram o festival e tá na hora da Lituânia vencer o Eurovision. Se for com essa música, seria interessante. Não, não seria algo impossível, mas seria interessante. E agora, indo às notas, a sua nota, Manuel? Eu dou um 8. Eu acho que o carisma, a interpretação, a presença de palco é muito. É muita coisa quando você tá num ao vivo, tá cantando uma música ao vivo, pra cantar pra muitas pessoas. Você não cativa o público mesmo. Então, um 7,5, 8, eu acho que seria a nota por causa disso. Acho que isso peca muito. Sim, concordo. Eu vou dar um 8 também para essa performance do Sylvester. E qual é a nota que vocês dão para a canção da Lituânia? Comente aqui embaixo e aproveite e dê um joinha no vídeo. Compartilhe nossos vídeos, se inscreva no canal. Clique no sininho para não perder as notificações. Mais reacts vão vir. Fique com a gente e até a próxima. Tchau! Tchau!